E a Fernanda? Suponho que esteja com um novo amor. Bárbara tem um plano audacioso. Só posso te adiantar que a partir de hoje à noite, a Fernanda não vai se separar de você nem por um instante. Ela só vai querer cuidar de você. E não perde tempo para colocar em prática. É, o Adriano, os caras estão seguindo ele e ele tá com medo de sair de onde ele tá. O Santiago tá vindo pra cá. E quando ele chegar, o que eu digo? Nesta sexta, 6h15 da tarde. Você diz que ele chegou muito tarde. Amanhã é para sempre.